Ja, meu Deus, foi com a parte de baixo. Eu tenho que ir para lá, né? Bota a bota na cara, velho. Tá Twitch, Termite entrou, Termite entrou. Vem engolir a adaguinha lá, bomba, bomba é deles, velho. Marcar o quê? Eu sei que eu sou forte. Aqui esperto. Sim, aí mesmo, meu amigo. Não era pra ter revelado isso. Meu lado. Morreu. Nossa, esse sushi é muito bom, cara. Tu usa hack? Tô bichão, meu amigo. Dislike. Não, não usa hack. Ele usa o auxílio. Ele usa auxílio, monitor 140 do outro lado. Metade da vida. Ah, daqui nossa, a pouco eu vou jogar, mano. Daí o João já pode sair já pra me jogar. Ah, entrou do outro lado o Sled, viu? Ele vai vir em direção ao tambor. Bangou no... Tá... na gate, ela tentou me bangar. Nossa, que banho! Nossa, você joga muito! Só HS! Pô, os caras tem drone de sobra ali, não é possível! Né? Humilde, sou jogador! Ó, mais um! Nossa, os caras não sabem usar ing, cara! O cara usa os três bagulhinhos! Agora você foi certo! Ai, ah, velho! Que pego! Merda! Tem gage! Já volto, pega. Tá. Tem gate. Nice. Gate, já tá deitado. Tá caindo. Meu Deus. Relaxa. Relaxa, não gasta muito na tua não. Tenta rushar agora. Calma, mano, tá caindo. Tá surgindo aí, pai. Meu Deus, cara! Quem morreu, olha esse dano. Ficou quem? Tem. Em cima tem a Valkyrie. Embaixo tem. Tem um Lesnar aqui embaixo. Ah, fui stunado. O Lesnar tá com penetração de chapéu. O Lesnar tá muito meado, tá aqui ó, Twitch. Quem tá aqui embaixo é a Valkyrie. Ah, pô. É, a Valkyrie me matou. Onde? Lesnar, escada baixo. Tem um Lesnar. É a Valkyrie. Atomei, portal.